Eu sou Mameto Camarici, Mameto de Inquice, do terreiro São Jorge, filho da Gomeia, da linhagem de seu João da Gomeia e de mãe Mirinha de Portão. Sou também atual presidente do Bloco Afro Bancoma. Hoje o terreiro São Jorge tem 75 anos de existência e resistência, né, nessa linhagem de seu João de mãe Mirinha. Mãe Mirinha de Portão, esse ano de 2024, ela completa os 100 anos, né, de nascimento físico, mas a vida espiritual dela continua e continuará para sempre. E pedir bênção, né, nossa querida Mameto Camarici, a quem eu agradeço imensamente a honra de poder estar aqui e celebrar toda a nossa ancestralidade, é celebrar o futuro, porque o futuro é ancestral, né? Então a gente tem que fazer valer, se a gente guarda a ancestralidade, a gente guarda o futuro. Olhando, vendo, e ela dava os sinais. E eu acho que ela até hoje dá os sinais. Dos seus ideais nasceu o São Jorge, filho da Gomeia, terreno qual sua vida dedicou. Negra guerreira e batalhadora, negra guerreira que tanto lutou, negra guerreira e parceira, Mameto Mirinha viveu por amor. Negra guerreira e batalhadora, negra guerreira que tanto lutou, negra guerreira e parceira, Mameto Mirinha viveu por amor. Tudo começou há 31 anos atrás. São Jorge, filho da Gomeia, ele tanto tem todo o seu lado espiritual, como também o seu lado social. No início, né, quando Mãe Mirinha, ela implanta o terreiro, ela cria esse terreiro muito jovem também, ela própria, ela era a instituição, né? Ela era a enfermeira, a parteira, a líder espiritual da comunidade, e numa preocupação muito grande, não só espiritual, não só com o terreiro de preservação da cultura do povo banto, de toda a questão do povo negro, de lutar contra racismo, contra tudo, que com todas as divergências, né, que sempre houve em relação às religiões de matriz africana. Pedi um hino dessa nação, que é o hino do patrono, que é Babá Tempo, que a gente chama de novo, que é o Senhor de tudo, porque ele sabe quando as coisas devem e podem acontecer. Mas é um cântico, é um hino que também fala de união. Porque às vezes a gente fala tanto, vamos ser unidos, mas a gente esquece de dar a mão ao outro e a outra para puxar para vir com a gente, né? Então eu vou pedir aos meus pais alcançar a bênção e pedir para a gente entoar esse hino maravilhoso e saudar o Pai Tempo pedindo paz.
antigamente precisava-se tirar a licença, né, na delegacia para poder cultuar o Inquice Orixá, para poder tocar candomblé. Uma mulher negra, né, que compra um terreno, né, e cria, né, todo esse espaço, todo esse universo, toda essa relação também com sua comunidade. A gente sabe que ser mulher já é uma questão muito difícil, né? Ser mulher negra, mais difícil ainda. Ser mulher negra e ainda por cima ser de religião de matriz africana, então os desafios são muito, muito, muito fortes. Mas Mãe Mirinha era uma mulher assim, à frente do seu tempo, uma mulher extraordinária. Uma mulher que tinha uma visão assim de comunidade, de amor, de respeito, de relação com o próximo. O Bancoma chegou, Zaraê. O candomblé em si é uma religião que cuida da natureza, né? Do ar, da floresta, do mar, da água doce, da terra, né? De todos os seus elementos, mas também cuida do elemento principal, que é o ser humano, né? Cuida dessa natureza também humana. Os terreiros de candomblé, geralmente, né, eles são abertos a todos. As pessoas que adentram nesse espaço, a gente não procura saber de onde elas vêm. A gente procura, sim, cuidar dessas pessoas, procura orientar essas pessoas, procura saber exatamente o que essa pessoa precisa para viver, para conviver, para viver bem e para ir para o mundo e conquistar aquilo que é necessário para que ela viva e sobreviva nesse espaço, né, que nós vivemos, nessa terra, nesse planeta, nesse mundo, nesse estado, nesse município, nessa forma que nós seres humanos temos de viver. Joãozinho da Gomeia foi um dos maiores pais de santos do Brasil. Ele foi conhecido no Brasil como o rei do candomblé. Foi o primeiro pai de santo a gravar um disco com as músicas do candomblé. Em Angola, por Joãozinho da Gomeia, Bahia. Quando se começa o candomblé, canta primeiro para Exu, para poder abrir os caminhos, abrir as estradas, levar o que é ruim, trazer o que for de bom. Bombom gira jacundando, ai ai, orere. Bombom gira jacundando, bombom gira com jan, com janjo. Bombom gira jacundando, ai ai, orere. Bombom gira jacundando, ai ai, orere. Bombom gira jacundando, ai ai, orere. Bombom gira jacundando. Bombom gira com Jan, com Janjo. Bombom gira com Janjo, ai, ai, orê. Bombom gira com Janjo, ai, ai, orê.
Iracunjá, Cunjá, Jô. Companhia Iracunjá, Jô. Biolê, biolata, ó gangue. Biolê, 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 biolê, biolata, deixa o meu. Irreverente, gay, negro e apaixonado pelo carnaval, Joãozinho da Gomeia foi o responsável por expandir o candomblé no sudeste do país. João Alves de Torres Filho, mais conhecido como Joãozinho da Gomeia, nasceu em Inhambupe, na Bahia. De família católica, ainda menino, se encontrou no candomblé e aos 30 anos se mudou para o estado do Rio, onde fundou seu terreiro. O espaço recebeu figuras como o presidente Getúlio Vargas e a rainha Elizabeth II, de quem recebeu o título informal de rei do candomblé. Joãozinho sempre promoveu diálogos com a sociedade e a imprensa brasileira, o que contribuiu para desmistificar a imagem do candomblé como algo selvagem e delinquente. Seu legado de resistência já serviu até de enredo para a escola de samba Acadêmicos do Grande Rio. E o candomblé, ele faz muito isso, né, de cuidar dessa pessoa, seja se a pessoa esteja com fome do alimento físico, se esteja precisando de alimento espiritual, que esteja precisando de orientação psicológica, que esteja precisando de um lugar para dormir, que esteja precisando de pessoas que possam ouvir, se precisam da energia em si, né, para poder se realinhar e se reafirmar como pessoa. Esse é o papel dos terreiros de candomblé, esse é o papel do povo de santo. Candomblé é uma religião que nasce aqui no Brasil de uma forma, né, muito, muito positiva, porém também muito sofrida, porque é a forma que o povo negro, né, esse povo que chega aqui escravizado, consegue para tentar unir ou reunir novamente essa família, né, que lhe foi tirada. Tradição de incuso, tradição de axé, tradição de um povo, povo de candomblé, tempo a virara e parque eloiá. Tradição de incuso, tradição de axé, tradição de um povo, povo de candomblé, tempo a virara e parque eloiá. Bamburu sema, vem tudo transformar. Ancestralidade nos traz. Sou mulher negra, escolhi e fui escolhida por ser de religião de matriz africana. Sou de candomblé desde o ventre da minha mãe, porque toda a minha família é de candomblé. Hoje tenho dois filhos que também são de candomblé, porque eu não ando sozinha, eu sou de candomblé. E as pessoas, os outros, precisam nos ver como pessoas, como seres humanos. Ficamos muito calados a vida inteira em relação à nossa religião, em relação ao povo preto, ao povo de candomblé, ao povo de santo. Minha filha Pérola, ela tem 5 anos, aí ela indo pro colégio, ela começou a não querer ir, começou a dizer que não gostava do colégio. E quando a gente começou aos poucos a tentar entender e a perguntar, ela disse pra gente que tinha algumas crianças no colégio que não brincavam com ela porque ela era de macumba, ela era de candomblé e candomblé não era coisa de Deus, era coisa do diabo. O que que acontece? A gente, quando adentra no terreiro de candomblé, a gente também busca muito o nosso lugar de origem, é o nosso nome. Eu me chamo Maria Lúcia, mas o meu nome espiritual é Camurici. Esse nome foi me dado pela espiritualidade. Esse nome que me remete à minha ancestralidade, é que me remete a verdadeiramente quem eu sou.
Então, o candomblé, ele tem esse papel também de trazer novamente esse nome espiritual, essa força espiritual que a gente precisa para nos manter vivo, para nos manter consciente, para nos manter de pé todos os dias. Cada enquice, cada orixá, cada energia que é cultuada dentro do terreiro, de Nizila, Alembarenganga, e nós que somos bantos, que também cultuamos, né, os caboclos, né, cultuamos esse dono dessa terra, né, essa energia que nos ensinou também a relação entre o que tinha, né, o que na época, né, havia em África e o que há de planta e de ervas aqui nesse outro continente, aqui nesse lugar, né, que a gente chama hoje de Brasil. Me dê vários caminhos pra eu passar. Me dê vários caminhos para eu caminhar. Me dê vários caminhos pra eu me apaixonar. É, Nizila, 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 Nizila. Nizila, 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 Nizila. Me dê vários caminhos pra eu passar. E que nesse caminho eu possa encontrar. Me dê vários caminhos pra eu passar. Me dê vários caminhos para eu caminhar. Me dê vários caminhos pra eu me apaixonar. É, Nizila, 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 Nizila. Nizila, Nizila. Né? Então, a gente aprende muito dentro desse contexto a nos cuidarmos através dessas folhas, através dessa energia, porque durante muito tempo também nos foi negado ir no hospital. Né? E mesmo assim, a gente até hoje, que é de candomblé, que acredita na energia da natureza, que acredita no inquice, no caboclo, no encantado, né? Que acredita nessas energias, antes da gente ir até o médico, a gente primeiro vem no terreiro, se protege de todas as formas, até para que o médico consiga entender qual é realmente a patologia, qual é a necessidade que aquela pessoa tem para poder se curar. Então a gente cura o corpo espiritual, o corpo físico, mas a gente também acredita na medicina. Tradição de incuso, tradição de axé, tradição de um povo, povo de candomblé, de tempo a virara e parreluia. Mãe Mirinha foi uma das pessoas que pensava muito e lutou muito para que se tivesse um hospital aqui dentro do município. O Hospital Menando de Faria é um pedido dela para o então governador na época, Roberto Santos, né? E que ela vai pedir, ela doa um terreno para que esse hospital fosse feito, só que o terreno não tinha acessibilidade, então foi construído lá na Estrada do Coco, mas foi um pedido dela. Né? Nós estamos na luta, numa luta muito grande para a preservação do nome de Mãe Mirinha no terminal turístico Mãe Mirinha de Portão. Por várias vezes, né? Já se tentou tirar, mudar o nome, a gente vem lutando muito, o espaço está lá, aonde está largado, deixado, e a gente tem feito pedidos, pedido para tombamento, pedido para reconhecimento, porque é muito difícil a gente ter lugares, né, com o nome de pessoas como Mãe Mirinha, pessoas de candomblé, pessoas negras, mulher, que teve uma participação, nem sei dizer o tamanho da contribuição social, da contribuição espiritual, de toda a contribuição que ela deu para essa comunidade. Uma mulher, né, uma Mameto de Inquice, que era conhecida, né, não só em Portão, não só em Lauro de Freitas, não só no Brasil, mas também no mundo. Uma mulher que pega o nome do bairro, né, e passa a atrelar, a colocar o nome dela no nome do bairro, também para levar a sua comunidade junto com ela. Então, Mãe Mirinha de Portão. Tradição de axé, tradição de um povo, povo de candomblé, de tempo a virara e parreluia.
axé, tradição de um povo, povo de candomblé, de Deboa, Virara e Parreloiá. Bamburu Sema vem tudo transformar. Axé, tradição de um povo, povo de candomblé, de Deboa, Virara e Parreloiá. Portão é aonde fica localizado o terreiro São Jorge, filho da Gomeia, aonde hoje, né, ele é uma associação também, porque o tempo a gente precisa criar um novo formato. E antes, a própria Mãe Mirinha, né, a própria Mãe Mirinha era ela, a Mameto Dinquice, ela era a instituição. Hoje, existe a Associação São Jorge Filho da Gomeia, a qual eu sou presidente, né? Eu herdei esse terreiro, né, dentro da hierarquia da linhagem de Seu João da Gomeia, de Mãe Mirinha de Portão. E hoje esse terreiro também continua seguindo seus passos. Nós também cuidamos não só do seu legado espiritual, mas também do seu legado social. A gente tem cursos de tecelagem, de capoeira, de dança, de percussão, de canto, né? Temos uma biblioteca, temos um museu, o Museu Comunitário Mãe Mirinha de Portão. Sou povo de axé, sou afro-bancô, mas sou povo de axé. Diz, o povo de candomblé quando se junta, uma milonga gostosa se faz ouvir. Não é de dor. Museu Comunitário Mãe Mirinha de Portão consiste no espaço de preservação da memória social e cultural. O museu articula com a comunidade práticas religiosas e práticas sociais a partir do seu patrimônio material e imaterial, possibilitando a valorização da identidade com base nas ações de pesquisas, de capacitação artísticas e produção cultural. Uma milonga gostosa se faz ouvir. Não é de dor, é só de amor. Não é de dor, é só de amor. Ela foi pra, ela foi pra, ela foi pra muito longe. Ela foi para o além. Parecou a dona Lúcia que tá indo muito bem. Chora, chora. É um trabalho voluntário, né, que nós fazemos aqui, eu faço aqui dentro. E para mim é muito gratificante, porque só em eu saber que eu estou contribuindo com a nossa comunidade, com a sociedade brasileira, em alguma coisa que eu possa, eu fico muito feliz. Obrigado. Desde o início, a primeira oficina que nós tivemos aqui foi a capoeira. Logo em seguida foi a percussão, onde eu era aluno, como os outros meninos. E com o passar do tempo surgiu essa oportunidade de me tornar multiplicador do conhecimento que foi passado para mim. É uma alegria muito grande, uma satisfação imensa, você poder contribuir, né, para a comunidade. A gente sabe que hoje essa questão da segurança, ou melhor, da insegurança, não é uma questão municipal, estadual, federal, é um problema mundial. A gente sabe que a violência está aí e a gente não pode tampar o olho para isso. E o que tem que acontecer é isso mesmo. Iniciativas como essas, né, para poder ocupar o tempo dessa molecada quando não estão no colégio. Esse dom artístico já está no sangue, já, né? Então, seja em qualquer vertente da arte, na dança, na música, isso já está no sangue, já está na pulsação já do povo baiano, do povo brasileiro. E a gente só dá um empurrãozinho para que isso aflore. O terreiro é tombado
pelo IPAC, estamos na luta para que seja tombado também pelo IFAM, que seja reconhecido, já o processo já está lá e a gente está nessa caminhada para que a gente conquiste também esse tombamento pelo IFAM. E a gente está aqui dentro do terreiro para ajudar, para contribuir, não só no lado espiritual, mas também em todo o lado social. O terreiro é um ponto de existência, de resistência da comunidade, do povo negro, do povo de Santos, do povo de Canomblé. Vim aqui contar um pouquinho da minha vivência no terreiro São Jorge. Eu me chamo Gerlene Neves, minha vivência no terreiro São Jorge foi uma das melhores. Convivi muito com minha avó, mãe Mirim é minha avó de sangue. Aqui o terreiro São Jorge é o meu berço, onde eu nasci, onde eu me criei e onde eu entrei para a religião. Hoje eu sou Cota Lagunzo, filha de Mameto Camurici, e vim parabenizar o Terreiro São Jorge pelos seus 75 anos de vivência. Parabéns, Terreiro São Jorge, parabéns, Mãe Mirinha, parabéns, Mameto Camurici, parabéns a todos que estão dando continuidade a esse legado de seu João e passado para minha avó e agora passado para Mameto Camurici. Um parabéns, fico muito emocionada em estar aqui falando um grão de areia do pouco que é o Terreiro São Jorge. Porque o Terreiro São Jorge, para mim, é tudo na minha vida. Parabéns. Me dê vários caminhos pra eu passar. Me dê vários caminhos para eu caminhar. Me dê vários caminhos pra eu me apaixonar. É, Izila, Izila, Izila. Izila, Izila. Izila, Izila, Izila. Izila, Izila. Me dê vários caminhos pra eu passar. E que nesse caminho eu possa encontrar. Encontrar o amor. Me dê vários caminhos pra eu passar. Me dê vários caminhos para eu caminhar. Me dê vários caminhos pra eu me apaixonar. É, Izila, Izila, Izila. Izila, Izila. Izila, Izila, Izila. Izila, Izila. Me dê vários caminhos pra eu passar. E que nesse caminho eu possa encontrar. Me dê vários caminhos para eu caminhar. Me dê vários caminhos pra eu me apaixonar. É, Izila, Izila, Izila. Izila, Izila. Eu venho hoje, né, contar um pouco, falar um pouco da Biblioteca Mãe Menina de Portão. Uma biblioteca que ela nasce, né, da necessidade de nós, povo de Santo, povo africano, povo de Canomblé, termos um acervo que fale da nossa cultura, que fale da cultura africana, que fale dessa cultura desses negros a partir do momento que eles chegam e aportam no Brasil, né, trazido de uma forma cruel, trazido como escravos, aonde em África eram reis e rainhas, chegam aqui como escravo e a gente consegue, né, sobreviver, criar formas de ligação, formas de interação. A biblioteca, ela reúne, né, a Biblioteca Mãe Menina de Portão, ela reúne um acervo, né, onde a gente está sempre buscando acervos que falem dessa cultura, que falem da nossa religiosidade, que falem da nossa forma de viver, da nossa cosmologia, do nosso entendimento como seres humanos, como pessoa. Dentro dessa visão, né, de se construir uma biblioteca, dentro de um povo que a sua maior forma de divulgação, de comunicação, é justamente a oralidade. Nós somos orais, mas nós entendemos também que além da oralidade, nós precisamos da escrita. E por isso, hoje, dentro do Terreiro São Jorge, Filho da Gomeia, existe uma biblioteca étnica, essa biblioteca que leva o nome da Mameto Dinkissi, fundadora do Terreiro São Jorge, Filho da Gomeia, Mãe Mirinha de Portão.
Aqui. Quem semeia a paz só vai colher o amor. Mas quem semeia a paz só vai colher o amor. E quem semeia a paz só vai colher o amor. E yeah. Quem semeia a paz só vai colher o amor. Não é fácil, porque viemos de uma comunidade inserida no, em Lauro de Freitas, em Portão, num bairro de, da região metropolitana, um bairro de periferia, com jovens e crianças em situação de vulnerabilidade, com situação de risco. Mas mesmo assim, nós somos um povo que a gente existe e a gente também resiste. Nós existimos, nós resistimos, nós temos uma história lindíssima, não só da nossa cultura, mas também uma história onde a gente preserva, né, de preservação. O terreiro, ele abriga não só a biblioteca, como abriga também outros projetos e abriga também um museu. Tudo isso faz parte desse conteúdo do que seja o terreiro. Tudo isso faz parte da construção desse universo chamado candomblé, desse universo chamado povo de santo e desse universo de sobrevivência dos nossos ancestrais que aportam e chegam nessas terras que hoje chamamos de Brasil. E yeah, quem semeia a paz só vai colher o amor. Ô, Liruê, Liruê, Liruá, vem semear a paz que esse ano é de Oxalá. Ô, Liruê, Liruá, vem semear a paz que esse ano é de Oxalá. O Bancoma traz a paz, o Bancoma traz o amor. O Bancoma traz a paz, o Bancoma traz o amor. Abre alas e o Bancoma chegou. O Bancoma traz a paz, o Bancoma traz o amor. Abre alas e o Bancoma chegou. O Bancoma traz a paz, o Bancoma traz o amor. Essa lei 10.639, né, que é de implementar, né, os estudos afro nas escolas, que é muito importante, aonde, em tempos atrás, nós levamos os nossos jovens, nós levamos as escolas também vieram até aqui, a biblioteca, o museu, a participar e entender esse universo, para que a gente viva com amor, para que a gente viva com harmonia, porque existe espaço para todos. Nós somos diferentes, mas somos iguais no mesmo sentido de que somos seres humanos. Nós somos iguais porque a gente pensa também no outro. Nós somos iguais porque a gente luta e a gente vive para que o universo, para que a vida se perpetue cada vez mais e cada um viva dentro dos seus espaços, dos seus universos, independente da diferença, com respeito, com todo o respeito que cada ser humano merece. Isso é biblioteca. Mãe Mirinha de Portão. Nós temos também o Bloco Afro Bancoma, onde eu também sou a presidente. Esse bloco é um bloco que a gente leva tudo que se faz dentro do terreiro para essa vitrine que é o Carnaval de Salvador. Né? Então a gente leva a dança, a gente leva a percussão, a gente leva o canto, a gente leva a tecelagem, a gente leva o museu, a gente leva tudo que se constrói, tudo que é feito dentro do terreiro para essa grande vitrine que é o Carnaval de Salvador. Né? E o Bloco Afro Bancoma tem esse papel também de cantar e de levar essa voz do povo de santo e da linhagem de seu João da Gomeia para o mundo. O mais jovem Ogã da Bahia, Raimundo Nonato das Neves. Recebeu seu nome espiritual, Tata Kassutemi, composto de Xicarongoma, do terreiro São Jorge, filho da Gomeia, dando início à sua trajetória espiritual. Também se destacava no seu fazer cultural. Assim, surge em 1995 a Associação São Jorge, filho da Gomeia, instrumento de formalização das ações nascida do chão do terreiro. Nesta construção se destaca a imagem do nosso saudoso Tata Kassutemi,
esse filho de Lembarenganga, é dele a construção, sendo inclusive primeiro diretor-presidente. O ponto de cultura, o pontinho de cultura, tais como estética afro, fabrico de adereço, tecelagem, étnica, capoeira, inclusão digital, filmagens, edição de vídeo, dança afro, fabrico de instrumento, percussivo, percussão, samba de viola, entre outros. Assim, a partir da energia visionária de nosso camba, camarada Martim Pescador, que no ano de 2000 lhe dá um grande presente e uma importante missão, o Bloco Afro Bancoma, palavra banto que significa povo reunido em festa. Em sua primeira aparição pública, na Micareta de Portão de 2000, o Bancoma invadiu as ruas do bairro, levando cores, música e muita alegria. O sucesso estrondoso tornou natural a ida do Bloco Afro Bancoma para o maior espetáculo popular do planeta, o Carnaval de Salvador. Mais uma vez, a gente aqui na Avenida para cumprir essa missão, que é de trazer a voz do povo de Santo, do povo de Aqué, do povo de Candomblé. Vamos todos, no amor, na felicidade, festejar, alegrar e comemorar 2024 na Avenida, no maior carnaval do planeta, com o Bloco Afro Bancoma. A gente está fechando uma trilogia que é contando a nossa própria história. De vir de África, de chegar, de se encontrar com os povos originários e hoje, nesse Vila de Amuco, caminhos do tempo. Esse caminho que hoje é o presente e que mostra o que nós somos, mas que também é um caminho de futuro. E com esse Camisa de fogo, Gicã, enfim, todos que nos antecederam, que estão aqui nos dando força, justamente para que a gente tenha caminhos de futuro, que nos conte juntamente com Nizila e todos nos inquietos e nos protejam, proteja a todos que nós tenhamos uma noite maravilhosa, um carnaval esplêndido, inesquecível para cada um de nós, de coisas boas, de felicidade e de amor. Parabéns a todos! Divirtam-se acima de tudo! Olá, meu nome é Jéssica Neves, sou filha do terreiro São Jorge da Gomeia, da saudosa Mãe Mirinha de Portão e de Joãozinho da Gomeia. Sou uma das responsáveis de estar à frente do Bloco Afro Bancoma na produção e construção de todo. Né? O Bloco Afro Bancoma ele surge em 2000 com a proposta de levar a musicalidade, a dança, a cultura, a estética para o mundo. E aí surge, né, as várias oficinas que acontecem dentro do terreiro São Jorge. Oficina de dança, de percussão, de estética, de tecelagem. Né, esse movimento do que é o Bloco Afro Bancoma, do que é o terreiro São Jorge, de que é toda essa cultura, esse legado cultural. O Pontinho de Cultura é um dos projetos que tem dentro da instituição Bancoma e que traz a questão da criança, né? Crianças e adolescentes. Então, esses são os nossos protagonistas. E falar de Bancoma, falar de dança, falar de Pontinho de Cultura, falar desse legado, né, histórico, né, há mais de 21 anos dentro do município, isso é muito importante, porque reverbera, emociona, cativa, leva para o mundo toda essa alegria, né? A instituição traz isso, né? Esse respeito, o entendimento do que é o Bancoma, o entendimento do que é essa relação, né, da criança estar ali presente em determinadas situações, estarem presentes aqui dentro. Assim, viva a cultura brasileira, viva os 21 anos do Bloco Afro Bancoma, viva o Pontinho de Cultura, viva a ala de dança mirim, a banda mirim, né? A gente dá para perceber que são os músicos mirim, as crianças que estão ali, né, fazendo esse protagonismo. E isso é importante, né? O Bancoma é isso.
E o Grupo Cultural Bancoma é isso, né? Abrindo as oficinas. Então, o Bancoma é isso, é amor, é alegria, é afeto, é paixão. E nada mais justo a gente estar aqui, né? Mostrando esse amor, esse afeto, essa alegria, essa emoção, né? Das crianças e de todo esse corpo que fala e que e tem uma representatividade muito importante para o município, para o Brasil e para o mundo. Muito obrigado, Nigunzo, Axé. Até os próximos. Olha lá quem vem, rasgando o céu com seu poder, pra todo mundo saber que é preciso mudança. Olha lá quem vem, com a missão de transformar o mundo pra melhorar toda a esperança. Olha quem vem de lá, dançando a dança dos ventos e falando avisar no jogo do firmamento. Olha quem vem de lá, dançando a dança dos ventos e falando avisar. Jogou! Jogou! E Bancoma, olha a Matamba. Mas é um simbiê, aê Bamburuzema, aê Bamburuzema, aê Bamburuzema. É um simbiê, aê Bamburuzema, aê Bamburuzema, aê Bamburuzema. Relampejar no céu é sinal que vai chover, e quem avisa é a deusa do reino de Jé. Se relampejar no céu é sinal que vai chover, e quem avisa é a deusa do reino de Jé. Rosinha Banjo, Rosinha Banjo, Rosinha Banjo, Rosinha Banjo. Eu vou estar na avenida, tendo que dar. O meu povo pulando, cantando, dançando, batendo na palma da mão, porque esse é o Afro Bancoma. O meu povo pulando, cantando, dançando, batendo na palma da mão, porque esse é o Afro Bancoma. O meu povo pulando, cantando, dançando, batendo na palma da mão, porque esse é o Afro Bancoma. A gente faz o presente depois da festa de Micoco, que é o Ogum. A gente oferece também um presente para Kayala, para Imanjá e também para Dandalunda Oxum. A gente acredita, entende e percebe que todas essas águas estão interligadas. Aê, ô Micaia, Salomana, Salomina de mamãe, ô Micaia. Que Kayala, que Imanjá, Odoia. No dia 2 de fevereiro, é uma relação muito forte de povos de terreiro, não só do terreiro São Jorge, mas de todos os terreiros em si da região, da gente celebrar juntos, de comemorar juntos, de agradecer junto com a colônia de pescadores a essa energia que é Kayala, a Iemanjá, a essa rainha do mar. Os pescadores, por entender que é dali que vem sua força, que vem seu alimento, que vem o jeito com que eles conseguem sobreviver, que é do mar. E nós, por entender que é uma energia, que é um enquice, que é um orixá, que está ligado a todo o equilíbrio, a todo o meio ambiente e a toda a nossa forma de viver. Porque o mar está ligado à terra, está ligado à natureza, está ligado a nós como seres humanos, está ligado a todo esse ciclo, a todos nós. Então, nesse dia 2 de fevereiro, é o dia que a gente se junta, todos nós, não só pessoas de terreiro, mas pessoas às vezes que nem é da própria religião, mas entende o simbolismo, o significado, e a fé nos une nessa festa extraordinária e maravilhosa de agradecer, de oferecer ao mar o que a gente tem de melhor. Flores, perfume, amor, união, fé, é uma celebração maravilhosa. Yeah.
pede mamãe, ô Mica, ia lá, ê. Ô Mica, ia, ô Selomana, Selomina de mamãe, ô Mica. Gratidão, minha mãe, Martim Pescador, dona das energias que vem do mar. Eu escolhi e fui escolhida por religião de matriz africana. Eu sou do Candomblé, essa religião que nasce, né, aqui no Brasil. Essa religião que é a que me escolheu e é também a que eu escolhi. Eu sou muito feliz por ser do Candomblé. Eu sou muito feliz por ter podido entrar nesse universo de conhecer e de cultuar a natureza, de cultuar a água em sua essência, a água doce, a água salgada, de poder ir no mato, tirar uma folha, entender o significado dessa folha, trazer essa folha e essa folha servir para curar, para dar um banho, para fazer um chá, que vai ajudar e que vai curar as pessoas. O Candomblé é justamente isso. Eu, Mameto Camurici, hoje Mameto Camurici da Gomeia, eu sou muito grata por todo esse legado, né? Não é fácil, não é fácil. A gente está nessa posição, a gente está numa religião de matriz africana, onde a gente precisa enfrentar tantas coisas, intolerância, injustiça, tudo que o nosso povo, né, passou e continua passando até hoje. Mas eu sou muito feliz e muito grata por ser dessa religião, por ser negra, por estar nessa família Gomeia, por estar no Terreiro São Jorge, por ser neta e filha de mãe Mirinha de Portão e ter herdado tudo isso. Eu tenho muita gratidão ao universo, a mãe Mirinha, a João da Gomeia, a todos que me antecederam e toda a minha ancestralidade, porque se não fosse isso, eu não me manteria de pé. Então, há uma gratidão enorme em poder estar e ser quem eu sou. Com a sua licença, pensa, mãe. Mameto Camurici, mãe Lúcia, me trouxe a flor jasmim Jurema. Com a força de seu Martim navega, eu venho aqui lhe pedir a benção. São Jorge, filhos da Gomeia, hoje te homenageia e canta com peito cheio de amor. Rainha, és fonte que nunca seca, és força que nunca cessa, és filha de mãe Mirinha de Portão e neta Bamburuzema. A filha que Bamburuzema escolheu para nos guiar. Pensa, Bamburuzema. Filha que Bamburuzema escolheu para nos guiar.
graça. São Jorge, filhos da Colmeia, hoje te homenageia e canta com peito cheio de amor. Rainha, és fonte que nunca seca, és força que nunca cessa, és filha de mãe mirinha de portão e neta Bamburuzema, a filha que Bamburuzema escolheu para nos guiar. Bamburuzema, a filha que Bamburuzema escolheu para nos guiar. Bamburuzema, a filha que Bamburuzema escolheu para nos guiar. Pensa, mãe. Manejo o camurici, mãe Lúcia. Me doce a flor jasmim jurema. Com a força de seu Martim navega, eu venho aqui lhe pedir a benção. São Jorge, filhos da Colmeia, hoje te homenageia e canta com peito cheio de amor. Rainha, és fonte que nunca seca, és força que nunca cessa, és filha de mãe mirinha de portão.